PS2 Slim, galera, com um mod HDD Loader. Dá uma procurada aqui no canal, tem um vídeo com o título "Olha esse PS2". Lá você vai saber o que é que tá acontecendo com esse PlayStation 2, beleza? Se gostou do vídeo, compartilha, deixa aquele like, se inscreve aqui no canal e falou, pessoal.